the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Double kill para que se vermelha. Azul. Thank you.
Neutralizado. Thank you.
vida e fique dormindo no corpo espírita. A barricada vai cair em breve. Thank you.
torre da vida dos mundos foi destruída. Equipe azul foi destruída. Implacável. Dominando.